Shutdown. Tchau. Shutdown. Shutdown. Gente, do nada viemos para São Gonçalo. Não estava previsto. Geralmente eu venho uma vez no mês, né? Fico bastante dias, igual já tinha ficado. Mas Éder vai para um evento, né? Que ele vai ficar sexta e sábado. E aí ele voltaria no domingo de manhãzinha. E aí, no caso, eu ficaria de sexta pra sábado, né, com as crianças. Eu digo a madrugada, né? E a madrugada de sábado pra domingo. E assim, eu não me importo de ficar com as crianças sozinha e tal. Mas de noite, eu acho complicado. Então, eu falei, vamos pra São Gonçalo. Eu fico lá na minha mãe, é bom que meus pais adoram. Né, eles vêm, os meus pais, os meus irmãos, os dindos. E aí nós viemos, eu tava gravando vídeo, né? Depois que eu terminei de gravar vídeo, arrumei tudo rapidinho, nem filmei nem nada, porque foi bem na pressa. E viemos. Também não filmei muito de hoje, que a gente já chegou aqui umas 19 horas. Então já tava, agora já são 21, né? Já tava tardinho, então eu não filmei não, sabe? Fui cuidar das crianças, dar mamadeira pras crianças. Meu pai deram os brinquedos lá pra eles e tal. Eu não me preocupei de filmar. Amanhã eu filmo um pouco mais do dia pra vocês. Afinal de contas, eu vou ficar até domingo. Então, hoje é quinta-feira, ainda vou passar a sexta inteira, sábado e um pedacinho do domingo, né? Então, 2 dias e meio ainda pra filmar pra vocês. Hoje não tomei meu banho e tal. As crianças já tomaram banho também e já vamos dormir. E domingo é aniversário do Éder. Ontem foi meu aniversário e hoje e domingo é aniversário do Éder. Então quando ele vier aqui buscar a gente, já vai ser aniversário dele, né? Ele vai buscar a gente, vai vir de São Paulo, vai passar aqui pra buscar a gente ir pra casa. E aí talvez até filme também o domingo pra vocês, né? Num vlog separado pra mostrar como é que foi o aniversário dele, tá bom? E aí, eu... Luíse com a chupeta de Thiago, Thiago com a chupeta de Luíse. Ah, confusão mesmo, né, filho? Os dois estão aqui e já já vão dormir. Gente, ó, já arrumamos o berço, a cama, já tá com o ar-condicionado ligado, tudo geladinho. E já tá com a televisão tocando chuva, bem alto. Luiz e eu dormimos aqui. A mamadeira de Thiago tá pronta ali no chão pra ele mamar daqui a pouco, de madrugada, né? E aqui ele vai dormir. Tá tudo limpinho, cheirosinho e aconchegante, como sempre. Irmãos, né, gente? Luiz tá com a chupeta de Thiago e com a manta de Thiago. Thiago está com a manta de Luiz e com a chupeta dela. Lindo de mamãe! Luizinha acordou. Tem, eu nunca sei qual é a frente e qual é as costas. Thiago acordou um tempão. Luiz acordou agora. O quarto tá geladinho. Eu não sei onde Luiz viu esse negócio dessa máscara, que ela cismou de colocar. Minha mãe dorme com essas máscaras de dormir. Aí ela pegou, ó, desde ontem que ela tá encantada com isso. Pronto, as crianças acordaram. Tá um calor, gente. Depois eu vou mostrar lá fora pra vocês. Já tomei meu café. Inclusive, esse é meu copo. Que eu vou lavar. Tomei café com leite, não comi nada. Então, nem filmei. Vou mostrar pra vocês como que tá o dia. Ó, gente. Tá muito calor. Hoje vai dar piscina. Ah, vai.
Meus pais colocaram esse varal aqui pra cercar pras crianças não passarem. Vão ter que encomendar outro portãozinho desse pra botar aqui, ó. Porque senão eles querem o tempo todo ir pra onde? Pra piscina, né? Ó, ali onde Chloé fica. Quer dizer, Chloé fica solta, né? Mas ali é o cantinho preferido dela. Fiz aqui, ó, um penteadinho no cabelo de Louise, só pra ficar preso, sem incomodar ela. Trança geralmente não incomoda, porque tá calor, né, filho? Ah, ele tava... Tindi, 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 eita! Estão vendo as fotos? Mamãe. Papai, é. Mamãe e papai. Esse aqui é quem? Quem é esse aqui? Vovô. Tá com o nariz escorrendo. É o papá? Vai comer sozinho, papá, filho? Papá da vovó, que a vovó fez. Come. Come o papá. Come. Isso, que delícia. Muito bom. Quer segurar? Pronto. Dançando aí, filha, com a sua avó. Luiz tá comendo pão, não quis comer comida. Tô botando a comida pra mim, eu só como feijão batido ou peneirado. Acabei de comer limonada que meu irmão fez. Tomou banhozinho com a vovó enquanto mamãe comia, né, peleleca. Ó, minha mãe usou esse creme aqui, ó. Acho uma delícia o cheiro dele, gente, no cabelo dela. Desembaraçou tudinho. Ó, ela já tá com cara de sono já. Louise, bate o pé. Ele entende tudo. É. Tila. É, titia. Meu Deus, Marinha. Dá, dá o bracinho. Bota o bracinho aqui. Bota o outro bracinho aqui. Isso. Mostra pra mamãe se você tá bonita. Mochila! Ei, ó. Uhul. Vai cair. Que é isso? Estamos aqui no quarto geladinho, tudo apagado. Porque chegou a hora da minha piticulica tirar o soninho da tarde, a soneca, né? Pitinha da mamãe que vai mimir. Pouquinho, tá bom? Não pegou o peixinho, filho. Abriu a boca, ó. Vai, filho. Na lagoa, o jacaré foi. Aqui. Ali. Aqui.
Foi por aqui. Aí, olhou. Sim. Boca. O jacaré. Que você tá batendo aí, garoto? Chocolate? Gostoso, né, filho? Sacerdote para a Diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda. A ordenação presbiteral do diácono Lucas Kraus será amanhã, às 3 horas da tarde. Estou cheio de chocolate. Vou fazer carinho na minha gatinha de chocolate para dar comida na minha gata. Meu filho, você vai fazer... Ah, quer fazer... É o Yau, é... Vamos primeiro lavar essa boca e essa mão. Aí depois você faz carinho nela. Só vou te dar chocolate e depois reclama que você tá sujo de chocolate. Limpa ele. Quer limpar a minha gata, mãe? Limpa ele, que ele quer fazer carinho nela, tadinho. Viva o patinho vermelho! Viva o patinho vermelho! Eita! Gente, vou ajeitar aqui mais ou menos, porque as crianças saíram da piscina, já dei banho nos dois, na verdade. Minha mãe e eu demos, né, banho nos dois. Nem sempre dá pra filmar, porque é um corre, né, filho? Aí, Tiaguinho tá aqui, tá com roupa de frio, porque acabaram de sair do banho, né? E, ó, ar-condicionado ligado, ventilador. É, filho, pintinho. Luiz tá vindo pra cá, minha mãe tá trazendo. Aí eu já vou botar um desenho pra eles assistirem aqui, que eles ficam assistindo aqui no quarto. Daqui a pouco eu boto chuva pra dormir e eles vão pegando no sono aqui comigo, entendeu? É, que vovó botou no seu cabelo, né? Pra pentear e ficou um gatão, é? É o leão. Girafa. Leão. Popó, momô. Hipopótamo, isso. Macaco, é. Luiz vai dormir rápido, pelo jeito. Vou lá fazer. Gente, estou acabada. Toda encharcada. Porque eu meio que entrei na piscina também. Não mergulhei, mas entrei pra ficar vigiando o Thiago, que eu tenho medo dele cair, né? E tomar caldo. Luiz não toma, mas ele toma. Ai, mas foi bom. As crianças se divertiram, que tá muito calor aqui. Eu, quando era criança, eu adorava entrar na piscina de noite. É que tá muito calor, muito mesmo. Eu vou tomar um banho, tô cheio de sono. Vou tomar um banho e já volto. Tá gostoso? Quer mais não? Gente, quem explica esse cabelo de Louise? Quando a gente lava o cabelo dela com um sabonete, mesmo sabonete líquido que a gente passa no corpo dela, da Granado, ele fica assim. Fica muito lindo, gente. Muito lindo. Não sei se no vídeo vai ficar. Mas tá muito brilhoso, sedoso. Os cachinhos bonitinhos. Nossa! Só a parte de cima que fica mais lisa, né? Mas muito lindo. Quando lava com shampoo, não fica assim. Fica, tipo, mais cheio, mais armado. Quem me explica isso? Por favor, quero saber. Vou começar a lavar o cabelo dela sempre com sabonete Granado. Luiz e Thiago de banho tomado, penteados, bonitinhos.
Mamãe muito mal conseguiu tomar um banho, né, minha filha? O cabelo da mamãe tá como? Despenteado. Mas tá bom, o importante é que meus bebezinhos estão cuidados. Tiaguinho tá ali. Bruxinha. É, a bruxinha. Já já eles dormem. Né, meu amor? Te chamei aqui de mamãe. E Tiaguinho, meu petelequinho. Que cama gostosa na casa da vovó, né? É bom demais ficar na casa da vovó e do vovô, né? Né? Que delícia, né? É, tão aconchegante, né? Ah! É, peteleco. Ai, que coisa mais linda, meu pitinho. Oi, princesa. Eita. Gostosão. Pior hora. Hora do remédio que eles estão tomando pra gripe. Filha, filha, vamos tomar? Hum? Eu não dou a força, gente. Eu convenço eles a tomarem. Mamãe vai te... É seu irmão. Não, é pra você primeiro, depois seu irmão, tá? Toma. Deixa eu... Toma. Ai, filha, você é muito maravilhosa. Eu te amo. Parabéns, maravilhosa. Agora sim é seu irmão. Gente, acabei de dar pra Thiago. De Thiago não dá pra filmar, não, que Thiago é mais difícil. Aí, fingindo que é fácil, né? Gostoso? É, Thiago é mais difícil de dar, então não deu pra filmar, não. Agora ele tá só fingindo que ele toma tranquilo o remédio. Que delícia, né? Quem dera se fosse assim, né? Gente, 7 horas da manhã. Meu pai já tá acordado lá embaixo falando alguma coisa. Acho que é o pedreiro que chegou. Ó, dia tá amanhecendo. Minha voz tá rouca porque acabei de acordar. A piscina ali tá destampada que as crianças ficaram ontem, né? Ó. De manhãzinha agora. Eu já tava acordada, aí o Thiago acordou. Aproveitei pra levantar logo. Eu gosto de levantar cedo. Quem que acorda cedo? Fala oi, pessoal. Acordei. E sou um gatão mesmo da minha mãe. Ó, gente, meu pai comprou pão francês. Ontem eu senti falta. Lá em casa a gente não costuma comprar, porque a padaria é longe. Aí meu pai comprou aqui, ó. Já vou comer. Gente, deixei Thiago lá com meu pai. Vou só escovar meu dente. Vou jogar uma água no rosto. E botar minha lente rapidinho. Eu agora deixo o Renil aqui, ó. Meu pai tá lá brincando com ele. Minha mãe ainda tá dormindo.
Eu não quero acordar minha mãe, não. Que minha mãe é a que mais fica pra lá e pra cá com a gente, né? Acaba se cansando muito. Então deixa ela dormir até a hora que ela quiser. Embora ainda é 7 da manhã, né, gente? Tá muito cedo, muito cedo. Acabou de dar 7 da manhã. Do jeito que meu pai tá falando alto, minha mãe vai acordar rapidinho. Já chegou o pedreiro? Então vai começar a fazer barulho lá no terraço mesmo. Então, pronto, botei minha lente porque de óculos parece que eu não rendo muito bem. O óculos fica caindo, ai, me incomoda. Ontem eu passei o dia todo de óculos e parece que eu sinto mais calor quando eu tô de óculos. Só um jeitinho, essa blusa que eu tô da minha mãe. Ela até me deu pra eu levar. Sempre que eu venho pra cá, vocês já sabem, eu não trago roupa pra mim, só trago calcinha. E ainda assim, se não tiver calcinha, sempre tem calcinha nova da minha mãe. E tem sempre mais calcinha minha aqui também. Enfim, lavada, guardada. Mas eu só trago calcinha, gente. Porque a roupa da minha mãe dá em mim, minha mãe tem o mesmo corpo que o meu. Então, pronto. Cheguei lá. É, Thiaguinho já tá aqui, ó, na cama da minha mãe, do meu pai. É o seu travesseiro. Igual o seu, né? Travesseiro do vovô é igual o seu. É. Comendo pão. Já tá até dançando, né, filho? Mudou até o humor, né? Comendo pãozinho? Uhum, tá gostoso? Ai, gente. Vou tomar meu café. Minha mãe tá lá com o Thiaguinho. Ontem eu não tava com... Vocês perceberam que eu não tô filmando tanto, né? Tô filmando só um pouquinho, só pra vocês verem, tá? Um pouquinho da gente aqui. Mas não tá um vlog super completo, não. Até porque a gente vai ficar... A gente chegou quinta-feira, né? Então, quinta, sexta, sábado, domingo. Só vou embora domingo, amanhã, que é aniversário do Éder. Éder vai passar aqui pra pegar a gente. Então já são muitos dias. Acaba ficando cansativo, né? Embora minha mãe me ajude... Nada se compara à ajuda do Éder, né, gente? Porque Éder é o pai, então, né? É como se fosse Luma versão homem. Então, é mais fácil, né, ficar com as crianças quando é com Éder, óbvio, né? Então, minha mãe também, né? Fica cansada e tal. Então, acaba sendo mais cansativo quando eu venho pra cá. É muito divertido, vale a pena, mas é cansativo. Então, quando eu fico... filmando muito, acaba atrasando, né? Eu já falei pra vocês, se eu for filmar eu cozinhando, eu demoro o triplo do tempo cozinhando, porque eu tenho que parar pra filmar e tal. E quando eu faço vlog também, né? Fico filmando, acabo participando menos pra poder filmar. Então eu decidi que seria uma forma mais tranquila dessa vez, que a gente, eu ia filmar, mas eu ia filmar o que desse, não necessariamente tudo. Todos os banhos, todas as refeições, tudo, não. Filmo um pouquinho pra vocês verem que eu gosto de compartilhar com vocês. Eu sei que vocês gostam também. Mas ontem, real, eu só tomei um copo de café com leite. Eu não tava com fome pra comer. Na verdade, eu acho que é porque eu tô acostumada a vir pra casa da minha mãe ter pão francês. Em Teresópolis também tem, só que tem que ir na padaria comprar que é longe. Se você... pedir pra entregar, demora, não chega quentinho. Eu também tenho um horário pra eles entregarem, acho que é a partir das 9. Acaba não chegando tão cedo, né? Então, a gente não tem costume de comer pão francês. Também por isso, eu adoro pão francês. Geralmente eu como um biscoito no café da manhã. Mas quando vem pra casa da minha mãe, eu sempre sinto vontade de comer esses pães franceses que meu pai compra. E ontem ele não comprou. Ah, eu acho que eu não tava com vontade de tomar café da manhã. Tomei só café com leite, então não filmei. Como ele comprou 2 sacos de pão francês, aí eu decidi comer. Rapidinho me deu fome. Até o Thiago tá comendo.
Luiz ontem demorou pra dormir. Ela dorme comigo na cama. Aí eu fico lá na cama pra ver se ela dorme pra depois eu dormir. Mas ontem... eu dormi e ela ficou acordada na cama. Eu acordei assim, ela tava dormindo também. Mas ela tá numa fase muito engraçada. Eu durmo, aí ela vem na minha cabeça e fica, acorda, acorda. É muito engraçado. Mas eu dormi muito bem. As crianças acordaram muito pouco essa noite. O quarto bem geladinho. Nossa, eu dormi muito bem. Acho que é por isso que umas 6 horas eu já tava satisfeita de dormir. Aí quando deu umas 6 e pouca que eu vi que o Thiaguinho acordou, eu falei, quer saber? Bora começar o dia. Vamos sair do quarto. Porque eu já tava satisfeita de dormir. E ele também, porque ele dormiu antes de mim, não. E é isso. Hoje eu não sei o que a gente vai fazer, mas amanhã a gente vai embora. Eu acho que cedo. Eu acho que a Adri vai passar aqui cedo. E é aniversário do Éder domingo, justamente no dia que ele vai vir buscar a gente. Ele sempre faz de tudo pro meu aniversário ser muito especial. Aniversário, dia das mães, dia da mulher. Éder sempre faz de tudo pra ser muito especial. Faz café da manhã pra mim, sexta, sabe? Então eu queria fazer também alguma coisa. Eu comprei presente pra ele. Comprei tênis pra ele. Eu não sei. Não sei se eu vou comprar alguma coisa e levar escondido um bolo, alguma coisa assim. Pra quando a gente chegar lá, né, comemorar com as crianças. Ou se eu vou comprar quando já estiver lá. Não sei, mas tô pensando em preparar alguma coisa. E o filme pra vocês. Não sei se eu vou botar nesse vlog, ou se eu vou fazer um vlog separado do aniversário do Éder. Tô pensando. E é isso, gente. Vou comer mais um pão aqui. Gente, quando eu era solteira... solteira não. Depois que eu casei também. Eu comia 5, 7 pães desses seguidos. E eu nunca fui de engordar. Meu metabolismo é muito acelerado. Dá pra vocês verem pela minha mãe. Minha mãe também sempre teve corpinho assim, 40 quilos, 50 quilos. Sempre tendo muita perna, né? Minha perna da minha mãe é bem grossa. Mas o resto do corpo magrinho. Eu sempre fui assim, igual a ela, puxei ela. E até hoje eu uso a roupa dela, ela usa minhas roupas. Que temos o corpo parecido. E pelo visto, Luiz e Thiago puxaram a mim também. Luiz não come tanto, mas Thiago come pra caramba e não engorda. No fundo eu acho bom. Porque ela não vai ficar lutando com a balança. É chato, né? Pra poder comer à vontade. E é isso. Bom dia, gente. Agora sim, eu vou conseguir escovar meu dente. Muito bom. Vai, espirra também, filho. Eita. Alô? Alô? Alô, tudo bom, Thiago? Tudo bom, filho? Alô? Oi? Tchau, tchau. É? Alô? Tchau, tchau. É? Alô? Tchau, tchau. Oi, minha princesa. Oi, Chicudu, meu peleleca. Bom dia. Pererequinha de mamãe pitilica. Bom dia. Ainda tô com sono, não xixi o que eu cuidar, não. Veio pra cá? Falar com sua irmã? É, sua irmã acordou. Viu? Tá aqui. Pepeto, quer? É.
Ainda tá com choninho, meu amor? Tô com sono ainda, mamãe. Que aqui tá tão geladinho. Vai deitar de novo? Hã? Eu vou também, se minha mamãe... Se minha mamãe deitar, eu vou deitar também nessa cama gostosa. É. Thiago dorme no berço, gente. Mas de manhã, quando ele acorda, eu boto ele um pouquinho com a gente. Que você vai dormir, né? Então tá bom. Mamãe vai falar mais não, tá? Fofinho. Vamos abrir essa janela? Vamos abrir. Vovô saiu, filho. Tá bom? Tudo é vovô, vovô saiu. São 9 e pouca. Até que ainda tá... Aqui, é claro, tá gelado, né? Por causa do ar-condicionado. Mas até que não tá calor ainda, não. Né, filho? Bom dia. Titia. Titia? Onde? Ah, a vovó chegou. Quem adora deitar em cima da irmã? Quem? Quietinho, né? Com medo dela te empurrar, né? Piticulicos. Choque, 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 choque. É de chocolate. Vitamina que eu fiz deles. Banana, abacate e chocolate. Com leite. Tá gostoso? Meu amor. Você já mamou também, né? Piticulico? Peteleco? Deixa aí a mamá dela. Mamá. Mamá, é. Gostoso. Igual o seu que você mamou, tá bom? É. É, meu amor, mamou, né? Papai do céu, obrigada por mais um dia. É, pelo mamar, pelo alimento, pela nossa saúde, que o nosso dia seja abençoado e protegido pelo Senhor, né? Oi, meu amor. Eita! E que essa gripe vá embora, essa tosse também. Amém. Que isso, filha? Que isso, Thiago? Ela tá falando que é óculos. É, eu quero que ela bote. Ficou igual vovó. Ele já tá aqui brincando, né, filha? Penteou o cabelo. É, trocou de roupa. Thiaguinho tá... É. Meu pai pegou o portão e colocou aqui, ó. Aí ficou perfeito, que dá pra deixar a porta aberta, entrando fresquinha, sem eles conseguirem sair, entendeu? Achei ótimo. Aí dá pra ficar aqui na sala. Essa bagunça aqui já foi o Thiago de manhã. Uns livros... É, que Olga deu pra gente, uma amiga dos meus pais. Eles já viram pra caramba esses livros. Aí minha mãe arrumou ali, mas Thiago já pegou do dinossauro pra ver hoje de manhã cedo. Viu, filho, os livros? Olha lá os livros. Tem um monte de livro novo. Esse é o sapo, isso mesmo. Web. É o rato, é. O urso e o rato que estão aí. Eles gostam muito de livro. É o rato? Isso mesmo. Sua irmã tá lá vendo. Olha o quê? O sapo? O sapo do vovô. Thiago já pegou mais livro ali. O porco, isso mesmo.
Como que faz o porco? Oink, oink, isso mesmo, filha. Ó, pega outro de lá, deixa ele com... Meu Deus do céu, tem pra todo mundo o livro, tem um monte de livro aí. Olha, filho. Mamãe. Não é mamãe, não. Eu, hein, mamãe. Abre. Papai, esse aí? É? Mamãe? Mamãe? Eu sou a filha. Ó o porquinho. Ó, gente, esse barulho de batida é porque tá tendo obra aqui em casa. Minha cunhada mandou um monte de limão pra mim, Fabiana, que lá tem pé de limão. Engraçado que tá entrando um cheirinho de limão, pra mim só exalava cheiro se a gente cortasse, né? Ó, tem o limão pro ano inteiro. Ventilador aqui ligado, porque já tá começando a ficar calorzinho. E ó, querendo sair. Aí o bom de ter colocado esse portãozinho aqui, ó, é que não precisa deixar a porta fechada, né? Então, entra o ventinho lá de fora, janela ali também tá aberta. E eles podem ficar aqui à vontade sem irem lá pra fora. Né, filha? E no fresquinho. Olha, gente, que lindo! Da Caseirices da Má. Sigam ela, ó. Má, _, Caseirices. É a nossa vizinha aqui, Márcia, daqui de São Gonçalo, vizinha antiga. E ela faz uns paninhos de prato muito lindo, gente. Muito lindos. É R$ 20 cada um. E olha, vale muito a pena, porque é muito lindo. Olha isso aqui, cada detalhe, dá até dó de usar. Muito lindos. E tem muita variedade de estampa. E olha como vem, olha só. Sacolinha linda, lindo pra presentear. Eu já até encomendei alguns pra dar de presente. Esse daqui ela me deu de Dia das Mães. Deu um pra mim, deu um pra minha mãe. Muito lindo. Que isso, você tá comendo? Banana! Que delícia! Que delícia, filho! Banana! Muito bom, né? Gostou de melancia? Tô comendo, que eu mando ver tudo. Como mesmo? Muito gostoso, né, filho? Melancia? Mamãe gosta. Quer mais? Tá com a boca no canto, senhor. Vai, dá ele. Que delícia. Eu ia comer, só o grande, só tá lá ganhando. Tá mais? Termina de engolir isso aí, Thiago. Melancia é minha fruta favorita. Mamãe te dá depois que você engolir. Toma. Toma, abre a boca. Que delícia. Eu gosto muito. Você tá comendo melancia e tá dançando? É? Meu pintinho amarelinho? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Tá comendo melancia? Quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, tem muito medo, é do gavião. Ê! Descansa. Vai, descansa, filha. Cochila. Cochila gostosinho. Dormindo. Ó, vai levantar, hein? Vai, tá na hora de acordar. Vai, filha. Tomar gente gelado. Isso? Ai, que
Eita! Depois do banho, tomou um banhozão. E agora é hora do papá. Abóbora, feijão, batata doce, vagem. Tem mil coisas aqui que a vovó fez, né? Luiz ainda tá na piscina. Eita bagunça, tá? Que delícia, filho. Muito bom. Tá, mas... que delícia, meu filho. Essa colher é ótima, gente, que ela é de silicone. Essa aqui também que minha cunhada Fabiana deu. Eita! Porque ela raspa o prato todo. Isso! Muito bem, meu filho, é isso aí. É isso aí. Depois a gente troca de roupa, o importante é comer, tá bom? Caiu aí também? Isso, tá. Da colher também, tá? Isso aí, meu filho, arrasou. É, gente, ó, foi o prato todo, ó. Até o que ele derrubou, eu peguei ali e dei a ele. Né, meu filho? É, eu sou muito bom de boca. Minha mãe foi botar Thiago pra dormir, que já tomou banho, já almoçou, agora esperar a Luísa sair da piscina. Quando ela acabar de botar ele pra dormir, aí a gente dá comida à Luísa. Chegou a vez de quem, Luísa? Gente, Luísa já mamou vitamina. Botei na vitamina dela batata doce e abóbora, né, filha? Luísa mamou e Thiago mamou também depois de almoçar. Thiago já tá lá dormindo e Luísa tá quase. Já pediu a chupeta e a manta. Tomou banho, né? Botou uma roupa gostosa. É, meu amor. É? Ó, gente, agora que as crianças dormiram, botei um franguinho aqui, ó, da panela de pressão, arroz, feijão, farofa. E ainda vou comer um pedacinho de peixe também que minha mãe fez aqui, ó, frito. Peixe.
Meu irmão fez limonada de novo. Aproveitando enquanto as crianças estão dormindo. Já, já elas acordam. É que horas, meu amor? 2h15. Vocês gostam que eu fale a hora, né? 2h15. Aproveitando que as crianças estão dormindo, tô tendo tempo até lá. Pra sobremesa. Olha, gente, o céu lindo. Não tem uma nuvem. As roupinhas que as crianças sujaram, minha mãe já lavou ali, ó. Aqui seca muito rápido. Então lavou, secou, já dá pra usar de novo. É bom que eu não preciso trazer tanta roupa, né? Piscina ali. Tudo em paz, graças a Deus. Aqui, ó, gente, minha mãe fez um cafezinho aqui pro pedreiro, pão com queijo. Gente, eu adoro esse espelho. A luz aqui fora é ótima, ótima. Eu já trouxe a minha pinça pensando nisso, em fazer minha sobrancelha aqui. Porque a luz é muito boa, você vê assim cada detalhe. O espelho tá sujo, mas tá bom. A luz é o que importa, a luz é maravilhosa. Não importa se o espelho é limpo, é o mais maravilhoso do mundo, se a luz é ruim. A gente acaba fazendo errado, aqui é top, maravilhoso. Olha quem já acordou. Dormiu nada. E adivinha quem foi que acordou a irmã? Tiaguinho. Acordou chorando, que já estava dormindo há muito tempo. E acabou acordando Luiz, que estava dormindo há pouco tempo. Quem é que vai cortar o cabelo? Dança? A gente botou o vídeo com desenho. O que você tá comendo aí? Pirulito. A Dinda? Pirulito. Foi a Dinda que te deu? Aí, Thiago. Dois. Ó o carro. Acho que é um foguete. Ah, achei que fosse um carro. Carro. Queria tanto achar o. Coisa pra ele, não achei, cara. O quê? Gente, eu acho que ninguém tem coragem. Você tem de ver ele bebendo tadinho. Você gosta? É. Não, é, né? Pra dar uma moral pros caras. É. É. Vai, filha. Ó, gente, já tá de noite. Ele mora numa lagoa, não lava o pé, porque não quer, mas isso é. Gente, vou fazer um pãozinho com queijo. Que na casa dos meus pais sempre tem queijo. Aí, ó. Eu gosto de botar pra derreter e depois colocar o pão ali. Fiz com esse queijo aqui, ó. Que, por sinal, meu pai me deu pra levar pra casa. Adoro. Ó, eu boto pra derreter e depois eu esfrego o pão aqui. Não sei se vocês fazem assim, mas eu adoro. Aí viro e fecho. Fica uma delícia. Agora eu vou fazer mais um. Thank you.
E eu tô comendo meus pães com limonada. Daqui a pouco o iFood vai tocar aí porque eu comprei fralda pras crianças que acabou. Contei errado. Não deu pra tudo. Pra todos os dias. Eu vou embora amanhã. Só tem duas fraldas. Eu já pedi. Tava até mais barato aqui em São Gonçalo. Tá gostoso, filho? Pão? A torrada? Ela gosta muito de coisa crocante. E adora comer se olhando no espelho. Ela é demais. Né, filha? Que delícia a torrada. Consegui tomar meu banho. Tiaguinho também tomou, cortou cabelo. Né, filho? Luísa já tomou uns 3 banhos. Ei! Chegou, filha? A manta. Nossa, manta. Por que ela tá enrolando com sua blusa? Porque ela pediu. Sabe que pediu, a gente bota, entendeu? A manta! Cadê a manta? Tá na hora de dormir, não tá na hora de brincar, ferrou. Adoro isso brincar aí, com ela. Eu dei nó nisso aí porque eles estavam se escondendo aí por trás agora quando você foi dormir. Tão brincando de se esconder? Gente, escovei os dentinhos dos dois e trouxe pra cá pra eles já começarem a entrar na rotinazinha do sono. Vou colocar ali a chuva pra dormir na televisão. Luiz já tá aqui, ó, sonolenta. Liguei o ar-condicionado, tá bem geladinho. Também liguei o ventilador. É, meu amor! O Thiago tá com a corda toda, né? É. Ah, você tá cantando. Eita, tá cantando, sua irmã tá com sono lá, ó. Dorme também igual ela, quer a chupeta? Quer? Toma, Pepeta, igual sua irmã, pronto. Pepeta e mantinha, ai que delícia, banho tomado, barriga cheia, dente escovado, o quarto geladinho, que delícia. Pepeta, é? Que delícia. Vão dormir? Deixei a Heloísa lá com minha mãe pra eu tentar botar a Thiaguinho pra dormir. Aí depois eu pego ela. Porque não tem como. Os dois juntos é muito difícil. Só a Éder consegue. Bom dia, gente. São 8 e pouca da manhã. Thiago já tá lá mamando com a minha mãe. Luiz tá mamando aqui, vitamina. Eu acordei 6 e pouquinha. Já estou aqui no corre, arrumando as coisas pra levar. Fralda e tal, pra não esquecer nada. Filho! Ai, meu amor! Bebeu rápido pra caraca, ele já tá morrendo de fome. Você mamou, filho, morrendo de fome, porque tinha acabado de mamar uma mamadeira de madrugada. Mama até de madrugada. Né, meu petelequinho? Hora de dar um jeitinho no quarto onde a gente fica, que era o meu antigo quarto de solteira. Gente, eu gosto de deixar tudo minimamente arrumado, porque quando a gente chega, tá tudo incrivelmente limpo e organizado, aguardando por nós. Meus pais são aqueles avós que gostam até da bagunça dos netos, para que a gente fique 100% à vontade. Então, sempre falo que não precisa arrumar, que depois eles arrumam, mas eu gosto de deixar pelo menos ajeitadinho. Aproveitei para passar uma vassoura também. E é isso, finalizei aí ajeitando as coisas que a gente vai levar. Parece que tem pouca coisa, né? O saco de fralda, as roupas das crianças, as mantas que eles vão usar no carro. É, outra mochila com coisa minha,
Ali tem perfume que eu comprei na Terezinha Borges da Natura. Depois eu vou gravar vídeo pra vocês. Vou colocar ali. Mas ainda falta pegar uma sacola de limão que meu irmão trouxe pra mim. Falta pegar peixe, que eu comprei peixe novamente. Vocês lembram do vlog passado que eu comprei peixe? Meu pai comprou? Enfim. Então, vou levar peixe de novo. Ainda tem bastante coisa pra levar. Então, parece que pouca coisa, mas sempre acabo voltando com coisa pra caramba. Pentei, filho. Cabelo da vovó. Pentei. Isso. Thiago, você tá deitado aí, meu filho? É? Por que você tá deitado aí no chão? Tá mais fresquinho. Eu tô aqui com a minha vovó vendo meu desenho. Você tá deitado aí? Hein, garoto? Mais uma bolsa que eu vou levar, banana, um monte de coisa. Eu tô deitada aqui no chão. Eu tô. Os dois vão ficar aqui. O que você quer, tia? Fala pra mamãe. Papai já tá quase chegando, tá bom? Quem que veio ficar com a mamãe? Pintinho. Peteleco. Eita! Eita! É? Quer subir de novo? Eita! E o Luiz tá ali, ó, namorando a piscina dela. Coloquei na piscina, mas hoje não vai ter piscina, não. Ela fica ali olhando a piscina da janela. Gente, a Eder já tá chegando. Enquanto isso, as crianças estão aqui, ó, se divertindo com os livros. Eu vou começar a trazer as sacolas aqui pra sala. A sala estava toda varrida, arrumada. E olha só como é que já está. É, filho, dinossauro. E aí, filha? É o rato? É? Esse é o rato. Urso. Tigre, canguru, porco, viu? É, que legal. Porco, isso mesmo. Fica com o seu aqui. Tem outros, ó. Pega outros ali pra você ver. Quem chegou ali, Pintinho? Papai! Meu papai que chegou? Ó, quem chegou, filho? Piscina! Piscina! Meu pai só lembrou que era aniversário porque eu dei parabéns. Cara, tô esquecendo. É isso tudo aí? É. De novo? Tá com a Rosa, você tá com a dele? Dá tchau, tchau! Então é isso, gente. Estamos indo embora. Éder aqui. Thiaguinho ali já vai dormir. Luiz ali já vai dormir também. Tá um calor, mas aqui no carro fica geladinho cá do ar, né? Graças a Deus. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Hoje é aniversário do Éder. Mandem parabéns se a gente fizer alguma coisa diferente. Aí eu gravo vlog do aniversário também pra você. Que sobrou de mim tá aqui. E é isso, estamos indo pra casa. Esperamos que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.